vamos nos dirigir a Maia, não é? Que é uma viagem no tempo, na história dos romanos que andaram por aqui, como quase todo Portugal. Esse é um dos pontos que faz parte do seu roteiro. Sim. Você está se Sim. Regra geral, demoram entre 45 minutos e uma hora. Sim. A visita, que é feita por um guia. Sim. Tem, sabe mais os pormenores todos da história. Estamos hoje visitando a parte externa desta cidade romana e nesse exato momento inicia mesmo o nosso passeio. Iniciamos o passeio pela principal entrada da cidade. Nós chamamos-la a entrada sul da cidade por ser a entrada orientada para Mérida, que era a capital da Lusitânia. Uma estrutura que está em ruína com grande parte da cidade. Temos o placar onde se faz uma reconstituição de como poderá ter sido no segundo século depois de Cristo esta entrada. Sabemos também pela informação que temos que este arco, portanto, uma entrada monumental com torreões, com uma muralha que circundava os cerca de 25 hectares que a cidade romana tinha. Temos aqui uma marca bastante rara de se encontrarem nas cidades romanas, que é esta marca aqui, e esta marca dá-nos a indicação que a nossa cidade começou a ser planeada algures pelo mês de setembro, porque o sistema de orientação à época romana era um nascente poente, portanto tinha a ver com o sistema de rotação do sol, e aquele traço marca a orientação do sol, portanto nasce deste lado do nosso direito e que se põe do lado esquerdo. Os romanos, principalmente as construções públicas ou as áreas públicas, todas elas eram construídas nas chamadas simetrias, portanto acabando nós por ter este lado da praça praticamente intacto, com 99% de certeza podemos dizer que este lado daqui seria simetricamente igual. Uma das torres ainda está bastante de pé, a outra está muito mais destruída. Podemos ir chegando ali mesmo à entrada das portas. Onde podemos observar o sítio de onde o arco foi arrancado. O arco que vimos há pouco, a fotografia que foi levado para Castelo Vito. Muito provavelmente os torreões ter-se-ão começado a degradar a quando o saque dessa estrutura. As pedras da soleira que estão no sítio, onde se vê os batentes e as trancas dos portões da cidade. Este enorme desgaste da marca das rodas das carroças, que é mais um dos indícios de uma atividade intensa que a nossa cidade terá tido. Chamo também a atenção para as bonitas vistas que temos para a nossa sede de concelho, para Marvão. Portanto, acaba por ser um sítio em que os romanos aqui encontram tudo. Água, terrenos férteis, minérios e depois talvez este comércio como uma base económica de motor de desenvolvimento da nossa cidade, que terá levado a município a cerca de 6 mil habitantes, que é quase o dobro atualmente todo o nosso concelho. E, portanto, há 2000 anos atrás, apenas neste sítio, existia quase o dobro do que todo este nosso concelho de Marvão. E lá está o despovoamento, acaba também por séculos mais tarde justificar o próprio abandono da Amaia.
portanto, com a queda do Império, logicamente, as condições de segurança, as condições económicas, fazem com que haja uma migração de população do sítio e o abandono do espaço. A Amaia acaba por ser mais uma de uma dessas cidades, uma cidade que, pelo facto de estar em terreno agrícola e que praticamente nestes 25 hectares de construção não há reedificações por cima da sua área, permite quer o desenvolvimento destas técnicas de geofísica, e este foi um projeto europeu que contribuiu bastante, principalmente para o conhecimento. E muitas das peças encontradas por vocês estão expostas aqui no museu. Claro, é mais-valia de termos um sítio arqueológico e temos um museu de sítio. Portanto, à medida que as escavações vão avançando, à medida que os achados vão aparecendo, acabam por... E existe outra estrutura dentro deste sítio arqueológico que é bastante importante, que é um laboratório de conservação e restauro, que acaba por permitir que todo o processo de escavação, de inventariação, de restauro do material possa ser feito, para que depois culmine na exposição, no museu, para que o visitante possa usufruir e perceber toda o tipo de vida, a civilização e a mais-valia que representa a época romana e principalmente a nossa cidade. Assim é Marvão, viajando na história, viajando literalmente na cidade romana aqui em Amaia. Marvão também produz castanhas de muita qualidade. Você sabia? Nós estamos aqui num verdadeiro espaço com muito castanheiro. Mas isso tem um nome. Sim, isto é... Estamos aqui num soto, que é como se chama... É o espaço onde há muitos castanheiros, é o soto, não é? Num soto onde agora já os castanheiros têm... Os ouriços, já se vêem os ouriços, de onde depois vai sair a castanha. Poderíamos dizer que Marvão, ou a região do Alentejo, é um grande produtor de castanhas? Marvão é uma das zonas protegidas da castanha. A variedade da castanha que temos aqui em Marvão é diferente da outra, porque os terrenos são outros, o clima é outro, e tudo isso faz com que a castanha aqui seja diferente, não é? É mais doce, é uma castanha muito boa para transformar. Após colhermos as castanhas, nós estamos cá aonde temos a segunda fase do processo. Exatamente. Que a castanha vai ser triturada, seria isso? A castanha é seca em secadeiras artesanais com lume por baixo, depois fica assim seca, depois de seca é descascada, fica assim, depois de seca e descascada, e depois daqui vai ao moinho para fazer a farinha. Okay. E depois de triturar, vai para aqui para fazer a farinha. Agora, essa farinha proveniente da castanha, vocês produzem vários produtos? Sim. Agora a Joaquina vai nos falar sobre o que podemos comer, levar para casa quando estivermos aqui passeando a turismo em Marvão, com a farinha que foi triturada da castanha. Exatamente, portanto a farinha, a castanha foi transformada em farinha, como se pode ver aqui. Aqui já está embalada, pronta para venda. Mas temos produtos que transformamos
para podermos utilizar a farinha, não é? Portanto, um deles, temos aqui um queijo com castanha, que leva, além da farinha, castanha cozida, portanto, juntamente com o leite de cabra. Depois temos este queijo para barrar, que leva também castanha e a respectiva farinha. Temos uma farinheira de castanha, que é um produto muito interessante porque é isento de glúten, a farinha de castanha não tem glúten, e em vez de ser feito com farinha de trigo, é feito com a farinha de castanha e com castanha cozida também. Da mesma forma temos o sabonete é também um produto que leva farinha de castanha, é um sabonete artesanal com castanha e funcho. E temos aqui uns bolinhos de castanha, que são feitos com uma mistura de farinha de trigo e farinha de castanha, mas pronto, também uma das iguarias que fazemos com a farinha feita da castanha. Você, como eu, que foi criado a comer castanhas no fim de ano, no Natal, sabe agora que através da castanha Marvão começou a produzir muitos produtos deliciosos. Por enquanto, aqui em Marvão e algumas lojas espalhadas Portugal de norte a sul. Mas quem sabe, em breve, aí no Brasil. Assim é Portugal. Agora conhecendo mais uma produção artesanal que faz muito sucesso em Marvão. Eu vou te mostrar como é produzido, confeccionado, um dos produtos mais falados e famosos na região do Alentejo e aqui em Marvão. O que seria esse produto? É farinheira. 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 E o que é uma farinheira? A farinheira leva gordura, farinha, batata, batata cozida depois já passada, alho, água e sal. A gordura do porco? A gordura do porco. Aí a senhora... Que é separada das outras carnes. Aí a senhora faz uma massa como se fizesse uma massa de bolo, sim, de sim, alguma sim. coisa, não é? Sim, sim. Como estamos vendo ali do lado. Depois a senhora pega... Na tripa. Na tripa. É, cheia aqui na máquina. Sim. E depois é assim. Enche, amarra. Sim. E já está pronta. E depois vai para o fumeiro durante 8, 9 dias a secar. Ainda agora vai para o fumeiro? Agora daqui vai para o fumeiro. Ah, tá. Agora daqui vai para o fumeiro. E fica 8 dias? 8, 9, 10 dias consoando. Direto? Sim. Que é para depois... poder sair para vender. E aqui você está mesmo situado na portagem. Quando o turista vier cá, fazer um passeio e também for fã desses enchidos, pode procurar você. Exatamente. E levar para casa, que será muito bem atendido. Obrigado. Obrigado, eu. Saúde e paz. Obrigado também. Obrigado. Alentejo quando canta, sei que está na solidão. Traz a alma na garganta e um sonho no coração. Eu ouvi o passarinho às 4 da madrugada cantando. Já sei que você queria saber da gastronomia. É hora do almoço. Estou aqui com a Maria João, que é uma das proprietárias da Sete Quintas, e vai nos falar um dos muitos pratos que vocês têm aqui, não só para os hóspedes, mas também para aquela pessoa que esteja passeando em Marvão e pode vir almoçar ou jantar aqui. Ok. Temos aqui as migas, que é um prato tradicional aqui desta zona, migas de batata com entrecosto frito e enchidos da região. Temos o entrecote grelhado. Aqui temos um bife de atum com cebolada, acompanhado com um puré de batata com queijo
E temos a tradicional sopa de gaspás, que é uma sopa fria. Pronto, tem legumes temperados com água, azeite e vinagre. E pronto. É uma das coisas que temos para oferecer. As famosas entradas, os enchidos aqui. Os enchidos da região que são muito bons, e o pão, o queijo de cabra e ovelha e só de ovelha. O pão é tradicional, não é? É, verdade. Porque ele é todo cortadinho assim? Porque as pessoas preferem, têm menos trabalho. E o vinhozinho também da vossa região? Sim, é um vinho alentejano, branco, da Fundação Abreu Calado. É o Lágrima, muito apreciado especialmente pelas senhoras. Mas é um excelente vinho. Muito obrigado pela estadia, muito obrigado pela comida. E agora vamos ao almoço. Porque afinal, assim é Portugal em Marvão, com a dica das Sete Quintas. Eu ouvi o passarinho às 4 da madrugada. Além da farta gastronomia alentejana, a pousada Sete Quintas oferece excelentes instalações para a família toda. Por ouvir cantar tão belo, a sua amada chorou às 4 da madrugada. O passarinho cantou. Eu ouvi o passarinho.